Fala galera, Mr. Geek falando, sejam muito bem-vindos ao Coisas Geek e Projeções. Bem galera, hoje vamos trazer mais um projetor com a nossa parceira aí da Hector Projetores. Eles nos mandaram um projetor Short Throw, que é o Bank MX825STH. É um projetor pequeno, que tem uma potência show de bola, é um projetor short throw, ou seja, não é aquele projetor nem de longa distância, nem de ultra curta distância. É o meio caminho ali, que tem uma qualidade, galera, que vocês precisam ver. Então, para saber tudo sobre esse projetor, fique com a gente. Bem galera, vamos trazer para você hoje um review deste projetor aqui. Eu estava devendo a vocês trazer algum projetor short throw, né? E aí eu conversei com o pessoal da Hector Projetores e eles me mandaram esse projetor aqui, que é o Bank MX825STH, que é um projetor aí short throw, né? Projetor que eu coloco nem tão longe, nem tão perto. É o que fica no meio do caminho ali. É um projetor aí que tem 0.62.1 de projeção, né? Fase em média aí 100 polegadas a mais ou menos 1,5 metro, né? Então vocês podem ver que faz uma projeção grande num curto espaço, né? Ele tem 3.500 ansilumes, galera. É isso mesmo, 3.500 ansilumes. Mas lembrando que esse projetor aqui não é um projetor LED, é um projetor de lâmpada, só que ele utiliza a tecnologia DLP. E ele tem de contraste, galera, 20.000 para 1 de contraste. Por ser um projetor de lâmpada, galera, ele tem a durabilidade aí no modo normal de 6.000 horas. Se você utilizar no modo eco, ele vai estar em torno de 10.000 horas, podendo chegar até 15.000 horas. Então, dá para usar bastante. E é um projetor a lâmpada, então é um projetor potente que você pode estar utilizando em ambiente um pouco mais claros, né? Então muitos perguntam quais projetores eu posso usar em ambiente claro. Galera, esses projetores aqui são bem mais específicos. Os projetores de lâmpada, eles têm uma potência maior, então no ambiente um pouco mais claro, vocês vão ter uma qualidade um pouco melhor. Ele é um projetor aí que tem suporte a Full HD, tem aí um suporte até 1920x1200, ou seja, um pouquinho acima do Full HD, e ele roda em torno até de 34 milissegundos aí a 1080p 60 Hz. Então, é interessante aí para quem gosta de jogos, é lógico que não é específico, né? Mas tem um atraso aí razoável, que normalmente para o seu dia a dia, para você estar jogando, você não vai estar sentindo tanta diferença. E ele possui um alto-falante de 10 watts, é isso mesmo galera, o alto-falante dele realmente é potente. Eu, nos meus testes, eu tive que deixar no 1, ele vai do 1 ao 10, eu deixei no 1 e o som já estava realmente bem alto. Então, em questão assim de qualidade de som, esse projetor realmente é pequeno, mas tem uma qualidade muito boa. Bem galera, eu já tirei aqui as tudo que vem na caixa dele, né? Então, para otimizar, para mostrar para vocês que vem algumas coisinhas bem legais. Um cabo de três pontas. É, normalmente, os projetores, eles vêm e mandam somente um cabo de força. Esse aqui, ele manda dois cabos de força. Então, ele manda neste padrão aqui, né? Aqui é um cabo de força. E o padrão brasileiro mesmo, que é este aqui. Então, opções aí, você tem dois cabos aí. Então, se você utiliza o padrão, caso dê algum problema no que você utiliza, você pode estar utilizando o outro também. Vem um cabo VGA, você está utilizando, caso você precise. Aqui vem o manual, vem uma pilhazinha, né? Aqui ele tá, o manual ele tá lacrado, então eu não vou estar abrindo, né? Não tem a necessidade. E vem o controle, que é um detalhe à parte, galera. Ele tem bastante funcionalidades bem legais. Ó, o controle é este aqui. Eu vou estar deixando uma imagem aqui na lateral para vocês verem tudo que tem nele. Então vamos lá, ó. Olha só. Na parte superior eu tenho dois botões aqui. Eu tenho um botão para ligar e um para desligar. Isso aqui eu achei interessante porque normalmente é um botão só para ligar e desligar, né? Aqui ele mandou dois botões. Enfim, então você tem aquela opção de no verde, liguei. Vermelho, eu desligo, tá? Na parte superior aqui eu tenho alguns botões que é o quê? Para você estar direcionando para qual opção do projetor você quer. Então eu tenho o PC, o vídeo, o HDMI 1, HDMI 2, Network e o Source, né? Que aí eu vejo várias configurações. Tenho o botão redondinho aqui, né? Para cima, para baixo, para direita, para esquerda, o OK. Eu tenho os botões de Back, Menu e Alto, né?
Eu tenho aqui o de volume, para você estar tirando o som do projetor. Eu tenho o botão freeze, que esse botão freeze é caso você esteja fazendo alguma apresentação, que esse projetor pode ser utilizado com certeza, você pode pausar a imagem. Se ela estiver em movimento, você pausa, ele vai dar um freeze exatamente naquela imagem que você pausou. Então isso é bem legal. E tenho o Echo Blank, que é isso aqui, é para você estar ajustando aí a parte visual do projetor. E tenho aqui os botãozinhos para a direita, para a esquerda, acelerar, para você estar dando play em algum vídeo que você esteja utilizando. E embaixo tem o MHL, que você pode estar utilizando stop para a direita e para a esquerda. E eu tenho aqui também, ó, um botãozinho laser, isso mesmo, ó. Tem um botãozinho laser aqui, ó. Vou até colocar em mim aqui, ó. Tem um laserzinho. Então, um botão laser, isso aqui tem uma funcionalidade bem legal para quem utiliza para apresentações. Então, projetor, ele é bem completinho. Eu tenho as opções aqui embaixo de zoom, né? Porque você pode aumentar o zoom e diminuir o zoom. Eu tenho o page, né? Que pode estar trocando. O aspecto, que você pode estar modificando também no projetor. O mode, tem informações, quick style e smart echo para você estar diminuindo ou aumentando a claridade do projetor. Então, em questão de funcionalidades, é um controle que tem bastante, exatamente porque o projetor ele te dá essas opções. Então isso eu achei bem legal. É lógico que a gente sempre busca um controle que seja mais prático, né? Mas esse projetor aqui, como ele tem N funcionalidades de usabilidade, então o controle ele acaba sendo um pouco mais completo. Bem, galera, e aqui está o projetor da Behnk, o MX825STH. Lembrando que caso você queira adquirir este projetor aqui, galera, você pode adquirir ele pela Hector Projetores, que é uma parceira do canal aqui, que ela tanto revende quanto compra projetores e também é uma assistência técnica. Então, caso você tenha uma necessidade aí de estar comprando ou estar vendendo seu projetor, entre em contato com eles. E se você tiver algum probleminha no seu projetor, entre em contato com eles também. Eu vou estar deixando aqui todos os contatos deles na descrição deste vídeo aqui, beleza? E vamos lá, galera. Esse Behnk aqui, você pode ver que ele é um projetor pequeno, compacto, bonito. Ele pesa em torno de 2,5 kg, tá? Em questão de tamanho, galera, ele tem 29 centímetros de comprimento, tem o 23 de profundidade e tem o 12 centímetros de altura. O que eu gostei mais dele aqui foi essa lente. Essa lente, ela é bem diferente, galera. Olha só. Essa lente aqui eu achei bem legal. Eu até brinquei, né? Parece o olho de Tandera, né? Para quem curte Thundercat vai saber. Então, esse olho aqui é bem interessante. Então, a parte de foco, você vai estar ajustando o foco na parte superior do projetor, né? Aqui. E vou ter aqui, ó, alguns botões de acesso, né? Que basicamente é para você acessar, ligar, fazer movimentações. Caso você não tenha, utilize o controle, né? Por algum motivo você não está com o controle ali. O projetor, como você pode deixar basicamente assim, ó, numa mesa, enquanto você está dando aula, fazendo alguma apresentação, porque ele nesse espaço aqui, ó, ele faz já 100 polegadas, galera. É isso mesmo. Então, isso aqui é bem legal. Na parte inferior dele, eu tenho aquele ajustezinho, ó, para mim tá deixando ele um pouquinho mais inclinado, né, como na maioria dos outros projetores. Na minha lateral esquerda aqui, ó, eu tenho a entrada e saídas de ar, lembrando que esse é um projetor de lâmpada, então ele esquenta um pouco mais, tá, galera? Então isso aqui é um projetor que você tem que ter uma ventilação um pouco melhor, você não pode estar deixando um ambiente muito quente, então tem que estar sempre tomando esses cuidados. Na parte inferior, eu tenho aqui as conexões, né, para você estar colocando ele no teto, que ele também pode estar colocando no teto, tá? Então ele pode estar sendo utilizado tanto frontalmente, no teto ou atrás de uma tela também. E aqui na parte traseira, galera, eu tenho todas as conexões. Então, em questão de entradas, galera, eu tenho uma entrada in, né? Eu tenho uma entrada in e uma saída out, né? Então, são duas entradas in e uma out, áudio e vídeo. Eu tenho dois HDMI. Eu tenho uma USB tipo A, né? Eu tenho uma USB mini B. Eu tenho duas entradas de PC, né? PC1 e PC2. E tenho uma saída de monitor. Eu tenho uma entrada RS232. Eu tenho uma entrada LAN. Eu tenho uma entrada S-Video, né? E tenho mais duas entradas áudio-vídeo e áudio-R. Ou seja, tem entradas pra caramba, galera. Em questão de conexões, esse projetor é bem completo, né? Então, acho que dá para utilizar e dá para ligar em bastante coisa, caso você queira fazer. E o legal é que nessas conexões você pode estar conectando em mais de um aparelho, né? Por ele ter várias saídas, você pode estar utilizando em várias entradas e saídas para estar
trabalhando não somente esse, como até com outros projetores também. Então, caso você queira adquirir este projetor, link na descrição com a Hector Projetores. E se você está gostando desse vídeo, galera, já se inscreve no canal e ative todas as notificações para não perder nada do que está vindo aí para o canal. Bem, galera, vamos lá. Aqui é o menu dele, né? Então vocês vão ver que tem bastante coisinhas que a gente pode estar mexendo nesse projetor. Então eu tenho o modo de imagem aqui, eu tenho vários tipos de imagem, né? Então eu tenho apresentação, eu tenho infográfico, eu tenho vídeo, eu tenho sRGB, eu tenho utilizador 1, que aí você pode modificar do jeito que você quiser, tenho utilizador 2 da mesma forma, tenho luminoso, né? Que ele dá uma claridade muito maior. E a apresentação é meio que o padrão. E todos vocês podem estar mexendo nas configurações aqui. Eu tenho o modo visualização, né? Eu tenho o modo de imagem aqui automático. E aí eu tenho o real, eu tenho 4x3, eu tenho 16x9, que é o que a gente está utilizando, né? Eu tenho 16x10 e o automático ele identifica basicamente o que você está querendo utilizar. O distorção aqui basicamente seria o distorção vertical, né? Então eu posso estar aumentando para cima ou para baixo, né? Então eu deixei aqui basicamente no 2 para ficar o melhor possível aqui para mim estar utilizando, tá ok? Eu tenho aqui o padrão de teste, né? Que eu posso estar ativando. Eu tenho 3D, ele também tem o 3D, galera. É isso mesmo, 3D DLP. Tem o formato de HDMI aqui que eu posso. É só para saber qual HDMI eu vou estar utilizando, né? Aí vai depender de qual você queira. Redirecionamento de imagem, né? Então eu posso mexer no zoom aqui, né? Então aqui é onde eu aumento o zoom, tá vendo? Posso estar aumentando o zoom e posso estar diminuindo o zoom também, dependendo da imagem que eu vou estar mostrando. E aqui eu tenho eco digital, que basicamente aqui eu vou diminuir. Lá eu aumento e aqui eu trabalho do zoom que ele já está, eu diminuo mais também. Então isso aqui são umas opções bem legais. E o modo de ensino, né? Aí ele muda tipo o modo quadro, né? Então ele pode fazer algumas opções aqui bem legais. A partir de rede, né? Rede Wi-Fi, né? Eu posso estar utilizando uma rede aqui para estar conectando. Eu tenho algumas definições aqui, né? Instalação frontal, né? Então ele tem todas as opções, né? Frontal. Ele tem a parte invertido, né? Invertido frontal e invertido teto também. Aqui ele está no modo frontal, topo, ou seja, ele está de baixo para cima e é o que você vai estar utilizando normalmente padrão. Procura automática por fonte, né? Então você pode estar colocando aqui, caso ele identifique alguma fonte de luz, ele vai estar identificando e qual que você queira estar utilizando, né? Eu tenho definições de luz aqui também, que eu posso estar fazendo várias modificações, né? Normal, econômica. Então aqui é a fonte de luz inteligente que você vai estar utilizando para estar dando o tempo de vida do projetor, tá? Eu tenho definições de operação, definições de segurança, taxa bound, equalizador HDMI, switch, enfim, são N informações, galera. Idioma, né? Ele tá já no português e eu tenho definições de espera, de fundo, de menu, de som, enfim, você pode fazer muitas configurações com esse projetor. E aqui as informações gerais do que está sendo projetado. Ou seja, ele é um projetor XGA, né, de 1024x768, né, um projetor HD aí. Ele detectou a resolução que a gente está testando aqui. Eu estou testando ligado no HDMI o Fire Stick, né, que está rodando em 1920x1080p60Hz. O modo que eu estou utilizando é o modo de apresentação, né? Mas eu posso estar aumentando ou diminuindo a luminosidade, né? E o formato 3D está desligado, o sistema de cor RGB. Eu tenho um tempo de uso aí de 5 horas, né? Dos meus testes aí que eu testei. Tem o firmware e o código de serviço aqui. Então, informações aqui práticas para você estar utilizando e informações gerais do projetor seriam essas. Bem, galera, a gente está usando aqui o projetor no ambiente totalmente claro, né? É basicamente para estar fazendo essa imagem aí, eu estou utilizando a Pérola Negra V1, né? Que é uma tela que tem um contraste um pouco melhor, até mesmo para o projetor ter 3.500 ansilumens, né? Então vocês podem ver que no ambiente totalmente iluminado ele já dá uma luminosidade e um contraste bem legal. O projetor, ele realmente, por mais que ele não seja um projetor Full HD, né? Ele é um projetor aí que tem esse suporte e
vocês assistindo nessa distância, vocês podem ver que a qualidade realmente fica muito boa. E no ambiente totalmente iluminado, fica realmente perfeito. Eu vou estar baixando aqui a imagem só para você ter uma noção da distância que o projetor ele está desta tela. Ó, eu coloquei aqui numa cadeira para vocês terem uma noção, ó, tá aqui embaixo, o projetor tá ali, ó. Ele tá a mais ou menos a 1,5 metros projetando essa imagem aqui em torno de 100 polegadas. Então, ficou bem legal. Eu acho que esses projetores short throws aí, isso traz essa flexibilidade que você não precisa estar deixando o projetor tão longe para fazer uma tela tão grande. E a qualidade de imagem no ambiente totalmente iluminado é essa. Agora eu já estou num ambiente mais controlado, né? Eu tenho somente uma luz central ali e a imagem ela já fica um pouco melhor, né? Ela já dá uma melhorada. Porque no ambiente controlado é isso, galera. É o controle de luz ali, não tem luzes muito fortes, não ter luzes de áreas externas, é luz solar pegando no projetor. E no ambiente aqui, ó, eu posso estar tudo aceso basicamente, né? Eu tô conseguindo enxergar tudo aqui e eu tô vendo basicamente umas imagens assim bem legais. Agora vamos para um ambiente totalmente escuro, aí sim é o ambiente ideal para você estar utilizando para projetores em gerais, né? Esse projetor aqui, ele tem, lógico, você pode estar utilizando já em ambientes mais controlados e até, claro, dependendo, mas se você utilizar aí uma tela mais adequada, a imagem ela vai ficar bem melhor. Vamos para um ambiente escuro agora. Ó, galera, agora já no ambiente totalmente escuro, vocês veem que já a qualidade de imagem já fica outro nível, né? E nessa distância que eu tô filmando a 3 metros mais ou menos, galera. Vocês podem ver que você não visualiza nenhum quadriculado, você praticamente a imagem ela fica limpa. É lógico que quanto mais perto você chega, você vai ver, é lógico, os pixels, né? Isso aí é normal em relação a qualquer imagem. Mas no ambiente escuro, numa distância de 3 metros, uma tela de 100 polegadas, a qualidade realmente fica muito bacana. E esses projetores de lâmpada, realmente eles têm aí eles fazem um trabalho bem legal, né, em questão de potência, em qualidade de imagem, mas tem uma variação aí que você pode estar variando dependendo do projetor. Se ele for tão forte, ele acaba perdendo em algumas cores. Se ele não for tão forte, for mais equilibrado, a qualidade de imagem ela fica muito mais equilibrada. Então, nesse projetor aqui da Bank, né, o MX625 STH, né, que é um projetor short throw, né, que é um projetor de média distância, você faz aí uma tela de 100 polegadas a mais ou menos 1,5 metros, 1,60 m aí de distância da tela e fica umas imagens aí muito bacana. Então você pode fazer telas maiores numa distância bem menor. Bem, galera, como vocês viram, o projetor é potente e tem uma qualidade muito bacana. É lógico que esse formato dele 4x3 aí é um formato um pouco mais antigo, mas quando você coloca projeções em 16x9, ele se adapta muito bem e cria assim uma imagem, uma qualidade realmente muito bacana. Eu particularmente gostei bastante, eu gosto realmente desses projetores de lâmpada, né, que eles têm umas potências e têm uma qualidade muito bacana. Esse projetor, ele poderia ser um projetor Full HD, poderia ser um projetor 4K? Com certeza, mas a qualidade dele e o suporte dele realmente não fica para trás não. Realmente ele tem uma qualidade legal, então, e o suporte dele traz umas qualidades, umas imagens, como vocês viram mesmo, realmente muito bom. Caso você queira adquirir, link na descrição com a parceira do canal Hector Projetores, né? Vou deixar todos os contatos deles aqui embaixo para você estar entrando em contato com eles. Lembrando que a Hector Projetores, ela vende, compra e também uma assistência técnica. Tá ok, galera? Ela tem a filial dela aqui em São Paulo, né? Capital.
Então, mas eles recebem produtos aí do Brasil todo e revendem para o Brasil todo também. Então, qualquer dúvidas que vocês tiverem, entre em contato com eles. Beleza, galera? E espero que vocês tenham realmente gostado deste vídeo aqui. Deixe seus comentários. O que que você achou deste projetor? Achou legal? Não achou? Acha interessante esses projetores de short throws, né? Que não são projetores nem de longa distância, nem de curta distância, né? Eles são o meio caminho ali, que eles têm essa flexibilidade realmente, não necessitam de uma tela específica, isso que é bem legal, então ele te dá essa flexibilidade também. Beleza, galera? E já se inscreva no canal e ative todas as notificações. Deixe o like, galera, que isso fortalece bastante o canal. Sigam nossas redes sociais. Se você quiser bater um papo, quer tirar uma dúvida assim rápida, manda mensagem lá no nosso Instagram, beleza? Que eu vou estar deixando aqui embaixo. Valeu, galera, brigadão e fui!